vamos fazer a parte 2, acordando meus pais com o som da S10. Eles estão dormindo, então, mano, agora é a hora certa da gente gravar esse vídeo. Tá eu, minha irmã e os meus pais. Vou chamar minha irmã pra me ajudar a gravar, né? Eu tenho que trazer a S10, que ela fica aqui do lado, no barracão, pra não ficar aqui em casa no sol e nem na chuva. Vou colocar uma câmera lá dentro do quarto, né, dos meus pais, a gente ver a reação deles. E, mano, acho que eles nem imaginam que eu vou fazer esse vídeo novamente, né, porque fizemos a parte 1 e agora vamos fazer a parte 2. Então, se vocês curtem esse vídeo, mano, já deixa muito seu like e vamos ver no que vai virar. Acho que eu vou colocar a música Insônia 2, que tem muito grave. E é isso, mano, tomara que o desenho não acorde, né. Então, vamos colocar esse 10 aqui e vamos ver no que vai virar. Vem. Bom, gente, acabei de colocar a S10 aqui. Tem um pessoal mexendo na casa aqui do lado, mano, tá um barulhão. Eu tô com medo deles acordar, olha isso. Mas vai dar certo, mano. Vou lá agora colocar a câmera lá no quarto. E, mano, vai ser muito engraçado. Que eles, acho que eles nem imaginam, né, que eu vou fazer a parte 2 desse vídeo. Então, vou lá posicionar a câmera e vamos ligar o som. Então, é isso, mano, o quarto tá tudo escuro. Tomara que minha mãe acende a luz, né, na hora, pra vocês verem como que vai ser a reação deles. Então, é isso daí, vou ligar o som aqui agora. Vamos lá. Essa voada é foda, mas a gente se aventura. Eu já esses caras tava aqui na ponta. Conveniência tá fechada, eu tô doido. Mas é um problema. Eu tô doido. Gosto de me sentir na favela. Eu falei pra não desistir, que a gente ainda ia. De novo com essa palhaçada. Vou dar uma porraiada nele. Se for preciso até nunca mais. Cê sabe que nossa escola é nova. Ele roncando forte numa poste até os fantoches. E aí, no aplaude, a pista pra ver. De novo com essa palhaçada. Olha que é no cabelo. Sem diploma na estante, moleque venceu. Que é isso? Não, aí, olha o cabelo da Que é gente. isso? De novo essa palhaçada. Nossa, gente. Tem nem sossego mais não. Não. Tá Meu dormindo. Deus. Ô. Mano, ele pegou até correia dessa vez. Aqui, ó. Vai apanhar mesmo, ó. Você é doido? Couro. Não, não vou bater que você tá grande, mas olha, da próxima vez eu não vou lembrar que você tá grande, não, ó. Eu couro. Aqui, chega a tremer até o cabelo. Seu pai, olha o cabelo dele. E o vizinho, gente, vizinho, depois da mosca, tirar um sono. Lucas, o quarto do vizinho é do lado aqui, ó. Não, mas tá fazendo barulho ali. Será?
Não estou Eu escutando acho que barulho, tá. não. Nossa. Tá, mano, eles estão fazendo barulho ali, então eles estão acordados. Ah, mas é capaz de comprar uns 3 meses cair. Eu tô sentado na mesa do bar. Eu não sei o que aconteceu, só tô aqui. Mano, é muito alto, rapaziada. Cê é louco. Tremeu lá, mãe, de novo? Não, até minha blusa sofreu aqui agora, ó. Se ele assim, ó, fez, deixa ele assim, ó, minha roupa, minha blusa. Não, oi. Ah, não, Lucas, não tá tendo jeito, não. Que isso? Hoje feriado, mas não pode nem não pode dormir. Quando nós pega você acha ruim. Domingo não pode dormir. Hã? Feriado não dorme. Viu, tá que é ruim, né? A gente tá dormindo, acordar com esse barulho. Vai cair em tudo. E o cabelo? Casa cai em tudo. Ele ia cortar o cabelo amanhã. Piada. Agora eu, o cabelo dele. Mano, olha o tamanho do. Olha o tamanho do cabelo do meu pai, rapaziada. Hoje é feriado aqui, sexta-feira, mano. Tô fazendo esse vídeo hoje pra postar hoje aqui pra vocês. Sexta-feira, né? Feriadão. E tamo aqui, rapaziada. Tamo aqui, só fazendo rolo com a gente. Ah, não. Tem que ter a parte 3, né, mãe? Agora. Não, aí já duas vezes já, né? Esse A rolo parte seu. 3, mano, eu vou vomitar dessa vez. A Não, parte... Agora que eu tô você vai voltando ver. normal. Vou arrumar uma coisa pra Gostei você. demais. Demir, pensa num aí pra nós fazer com ele também, que ele não pode só mais. Não. Não, meu filho. É cheiro. Ele já me pegou esse dia? Não, mas você vai ver se eu não vou arrumar Pegou. alguma coisa pra você. Foi, vocês me acordou. Você fica esperto. Nossa, é ruim demais. Você tá dormindo. Não, e o ouvido da gente fica Tá zunindo. derrubando tudo. É muito estranho, rapaziada. Hoje na cama, se ela não vai voltar pra casa. O que aconteceu? Fica assim, como tá dando um choquinho assim, negócio. Por isso ela vai jogar só pra causar o bololão. Era uma casa muito engraçada, só tinha bunda e mina parada. Mas revoada. Eu falo com você. Eu? É. Caminhonete não é minha? É sua? Não. Isso aí parecendo um trio elétrico. Nossa, gente. Bom, gente, então foi esse o videozão. Acabou que deu certo. Eu estava cortando uns negócios que eu pensei, minha mãe vai acordar. Mas deu certo, mano. Eles não acordou. Deixa eu te falar, nós tá armando você. Você vai estar. Faz tempo, ó, nós tá manipulando. Olha lá, por isso que eu não posso deixar de trollar, mano. Olha lá, ele já tá armando outra pra mim. Esse daí é das antigas que você fez com nós, mas tá pensando ainda. Faz tempo que nós tá. Aí, rapaziada, viu? Não pode ter dó, mano. Tem que trollar mesmo, lá. Já tá pensando em alguma coisa pra fazer comigo. O que que é? Não, não é da agora não. Calma. Faz tempo, nós tá amadurecendo Em breve. ainda o negócio ainda. Uma hora vai dar. É. Então, mano, deixa mais ideia aqui pra mim de trollagem. Meio que nesse estilo assim, né? Que vocês curtem bastante. A gente fez a parte 1. Por que não a parte 2, né? A parte 3. Agora Chega. encerrou, né? Mano, a parte 3 eu vou imitar. Vai ser meio que o mesmo estilo. Já vou avisando a todos. Não, Lucas. Vai ser meio que o mesmo estilo. Mano, não posso falar muita coisa aqui, mas vai dar bom, rapaziada. Não sei quando que eu vou fazer esse vídeo, mas, mano, eu já pensei, já calculei tudo e vai dar certo. Ó, dos vizinhos nossos É. que fazendo isso aí, os vizinhos Para vai vir com cuida isso. de paporta. Vai dar. Para acordar os vizinhos também. ó. Mano, o vizinho aqui da frente gosta de mim. É. Não, já fez amizade, mas. É, eu peguei amizade com ele. Mas tem uns aqui que é meio... é problema, né? Não. É, tem uns aqui que até veio aqui em casa, né, mano? Já, ué. Falou que quase quebrou, tipo, os copos lá da casa deles, que fica tudo assim no armário. E, mano, treme tudo, rapaziada. Cê é louco. Mas é isso. Espero que vocês tenham curtido, né? Esse videozão, mano, vocês curtiu? Deixa muito seu like, igual eu falei. Hoje é feriado, né? Dia de descansar. E tamo aqui. Não, não tem nem descanso aqui. Aqui, até o Thor acordou, olha aqui, Olha ó. esse cachorro aí. Aqui. Tá Até ele acordou, tadinho, olha. Até o cachorro acordou, mano. Nossa, bicho, você acordou também? Olha lá o joinha regalado, ó. Tadinho. Mas é isso. Deixa o likezão, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não tá perdendo
nem o vídeo. Agora eu vou ficar esperto, né? Porque eu já sei que eles estão aprontando pra cima de mim. Então, é isso. Tamo junto, é nóis e até a próxima trollagem, hein? Fique esperto. A minha? Vamos ver então. Fui!